Ou é só mesmo um cegueta? Quer dizer, num ecrã tá ótimo, mas... Estive já aqui. Uma caga.
Só se eu não cheguei a completar tudo, mas eu tenho ideia que sim. Ou só se eu morri uma cena assim, porque eu tenho a certeza que já tive aqui um episódio. Aliás, o último que saiu foi feito aqui, acho. Aqui posso ter morrido. Depois destas coisinhas posso ter morrido, sim senhor. Lá está, falta-me aquele, é o único. Agora é para aquele lado. A história não foi bem assim.